registrou em suas obras que o ensinamento recebido do seu mestre, onde se chama Jodo Shinshu, isto é, o autêntico, o único caminho infalível para se atingir o nascimento da terra pura da superabundante graça. Difícil retribuir as mensuráveis taxas justas, por mais que não se esforcemos em retribuir. Difícil é agradecer aos benefícios recebidos dos mestres e bons instrutores, por mais que procuremos agradecer. Neste momento, estamos reunidos diante da altar do Buda Anina para este ofício de dia de finais, edição 2024, do Templo Romano-Gastro do Brasil, realizando a leitura das Escrituras Sagradas, agradecendo a grande benevolência lembrando as memórias dos falecidos, entes queridos, antepassados das famílias. Família Kamikihara. Família Shinko. Família Atanaka. Keita Abe Nazimera. Família Nazimera. Família Abe. Keiko Yoshida, família Yoshida, família Ozawa, família Kanazawa. Família Saito, família Ueno, família Takeda, família Shibuya, família Murakami. Noboru Watari. Kakoto Watari. Torao Watari. Eniko Morimoto Watari. Kasumi Osui. Itsuo Watari. Familia Nawa. Familia Fujimoto. Familia Maezawa. Familia Nakano. Ritsu Takahashi. Kanosuke Takahashi. Satsuko Takahashi. Sugio Shindo. Kimiko Ousuki. Desio Ousuki. Sergio Ousuki. Ana Pragia Correia Takahashi. Família Nagase. Família Kodama. Família Eihara. Família Nagayoshi. Família Nakazawa. Família Kashiya. Família Okada. Família Miura. Família Kazuma. Família Tanaka. Família Hirata. Família Morikawa. Família Nishida. Família Hamamura. Família Teraoka. Masashi Nakano, Shizue Matsumoto. Família Okazaki. Família Sakarate. Família Konishi. Família Kishi. Família Kataoka. Família Saito. Família Kadoaki. Yoshiharo Yonemoto. Saeko Yonemoto. Shinji Nakanori. Mie Nakanori. Família Nishida. Família Kuwamoto, Joichi Yamada, Maria Noguchi. Vamos todos juntos, com as mãos postas em cacho, estemos unidos. Thank you.
なおなんだ、なおなんだ。皆さん、こんにちは。ボアタラジャンとです。で、聖山トードスデンビン、オノーステンプロホンパホンガンチドブラジル、パラパラスパラのオフィシオ、デジアデフィナルス、デシア。Nosso dia a dia, vivemos na correria, atarefadas, atarefadas com nossos afazeres, esquecendo dos queridos pais, irmãos, esposos ou filhos parecidos. E, principalmente, vivemos desviando os olhos da condição de efemeridade da nossa vida. Mas, no dia de finais, esses nossos entes queridos parecidos nos orientam, direcionar os nossos olhares para essa dura realidade da vida, nos chamando para visitar o cinerário do templo ou o jazigo da família no cemitério. Provavelmente, se não houvesse oportunidade como a do dia de finais, muitos de nós viveríamos esquecendo os queridos entes parecidos. Que possamos lembrar profundamente a memória dos queridos entes parecidos, com muita gratidão. Aparentemente, nascer como pais e filhos possa parecer algo muito simples. Na verdade, é um fato extremamente raro e difícil. O mesmo se aplica à questão de vínculo conjugal ou fraternal, que só fora possível graças à inimagináveis, incalculáveis, inexláveis condições de ligações, que está muito além desta existência terrena. Portanto, por mais que os nossos pais, cônjuges, irmãos, filhos, parece o erro de consanguinidade e vínculo das vidas não podem ser cumpridos. Mesmo que os nossos pais venham a parecer, o nosso corpo está circulando o mesmo sangue compartilhado pelas suas vidas. Através dos fatores da genética, muitas das informações do DNA dos nossos pais ancestrais são repassadas e compartilhadas para cada um de nós, proporcionando a formação das características físicas do nosso corpo, por exemplo. Além da semelhança física, recebemos também desde a infância na formação do nosso caráter como seres humanos, através dos cuidados, amor, carinho. Exemplo que recebemos desde a nossa infância e que se torna a base sólida de orientação para toda a nossa vida até o momento derradeiro desta nossa existência. O reverendo Chikai Nakanishi, que atuou como bispo da nossa missão sul-americana, deixou o seguinte poema: mesmo que a pessoa parta, sua imagem permanece. Mesmo que a pessoa parta, o seu ensinamento permanece. Mesmo que a pessoa parta, as suas palavras permanecem. Mesmo que a pessoa parta, todo o seu legado é rememorado quando unimos as palmas das mãos em reverência. Que possamos lembrar com profundo ensinamento de gratidão a todos os nossos queridos entes parecidos, com as mãos postas em reverência, e restando o nêmites. Namo Amida Butsu. Namo Amida Butsu. Namo Amida Butsu. Muito obrigado por participar neste ofício de dia de finais. Muito obrigado. Arigato gozaimasu. Namo Amida Butsu. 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 ようこそお参りくださいました。ありがとうございます。